funcionou, Letícia, não acredito. Gente, muito boa noite. Estamos aqui começando mais uma Unaspress Live. E é a primeira Unaspress Live que nós estamos tendo aqui no, nas redes sociais do colégio. Para você que não me conhece, meu nome é João Paulo, tá? Meu Instagram é @jpsouzar. Souza com S, tá? Me segue lá, tá? E hoje, como eu falei pra vocês, vou apresentar a Unaspress Live. E pra você que não sabe, a Unaspress é a nossa gravadora oficial aqui do Unasp Campus Engenheiro Coelho. Composta por vários cantores aqui maravilhosos. Inclusive, eu tenho um CD aqui, ó. Que não tá pra brincadeira, a gente tem muita coisa aqui, ó. Nós temos aqui, ó, Marcel... Calma aí, Lineu, me ajuda aqui. Temos aqui, ó, Marcel Freire aqui, ó. Temos aqui, ó, Coral dos Angolanos. Temos Regina Mota, temos Pedro Valença, temos Herói da Fé, temos Vocal Livre, temos Coral Universitário, Novo Tom, não sei, é Muito Além, lá do Campus 1, e Herói da Fé é o DVD, e temos versão Blu-ray também. E, gente, é o seguinte, ó, eu tenho uma... E tudo isso e muito mais, você pode encontrar no www.unaspstore.com.br. Então você que depois acabar essa live, e depois que você sair daqui, vai ter CDzinho ali vendendo, você pode comprar, tá? Então é o seguinte, pra você que tá participando, nós temos aqui uma interação bem bacana. Você vai tirar uma foto do decorrer do programa, e você que tá em casa também pode fazer isso, e vai colocar hashtag EuSouUnasp e hashtag Unaspress. E tem que curtir a página do Instagram do colégio, do Unasp Engenheiro Coelho, a página da Unaspress. E a foto mais curtida, que entrar nos parâmetros de critérios aqui da produção, né? Vai receber um prêmio. Então agora, eu queria chamar esse meu amigo, né? Que eu conheci ele há muito tempo. Tô vendo ele crescendo bastante. E eu quero chamar aqui Pedro Valença. Que é o nosso primeiro convidado da Unaspress Live. E já começa com música, vamos lá, gente. Quer ajuda aí no violão, não, né? Boa noite, gente. Deixar o velho homem, suas manias, e viver. Hoje uma nova história sai. Não olha para trás. Pra cada incerteza, a recompensa pode estar a um passo de acontecer. Deus vai devolver os pedacinhos que ficarem pelo chão. Deus vai curar teu coração. Faz sem medo, muda tudo, deixa o teu passado, tua casa escura. Pode ser que o abraço que você espera esteja atrás da curva que a vida vê. É lindo, cheio de sorrisos. Ele só nos leva se o seu amor puder acompanhar. Então vai, é hora de crescer. Deixar o velho homem, suas manias, e viver. Hoje uma nova história sai. Não olha para trás. Pra cada incerteza, a recompensa pode estar a um passo de acontecer. Deus vai devolver os pedacinhos que ficarem pelo chão. Deus vai curar teu coração. Faz sem medo, muda tudo, deixa o teu passado, tua casa escura. Pode ser que o abraço que você espera esteja atrás da curva que a vida deu. Posso garantir se é Deus quem te está chamando. O futuro é lindo, é cheio de sorrisos. Ele só nos leva se o seu amor puder acompanhar.
nos leva se o seu amor vai? É hora de crescer, deixar o velho homem, suas manias, e viver hoje uma nova história. Senta com a gente aqui, Pedro. Maravilhosa música, gente. Adorei. Essa música é um pouco alta, né? Bastante. É por isso que botaram na primeira, pra não terminar com ela. Mas vamos lá. Pedro, as pessoas conhecem o Pedro, né? As músicas do Pedro, mas não sabem que, às vezes não sabem quem é o Pedro das músicas, né? Então conta pra mim um pouquinho de onde você veio, a sua idade aí, entendeu? O que, que você faz, seu peso, essas coisas assim, vai. Pensa não, tô brincando. Eu tenho 28 anos, sou da capital, São Paulo. Tô nervoso. Fica não, gente, é um bate-papo, a gente tá em casa. Simples, né? Eu não tô nem um pouco nervoso não, fica tranquilo. Eu sou formado em música aqui pelo NASP Campus Engenheiro Coelho. Atualmente eu trabalho com o Coral Jovem, que tá representado aí. E com... canto no grupo Vocal Livre também, que tá por aí, representado. E... que é quase um coral também, né? É um coral também. E é isso aí. Entendi. O peso não interessa. Tô brincando. E planos pro futuro, Pedro? Conta pra gente um pouquinho aí. Planos pro futuro? Ou você não tem planos? Ah. Coral Jovem Grava... o Coral Jovem Grava esse ano, eu fiquei sabendo aí, né? Coral Jovem Grava e tal. Pois é, temos o plano barra sonho, barra projeto... barra em construção, CD do Coral Jovem, esse ano. E, os planos para esse ano são basicamente esse aí, essa produção aí que vai envolver bastante trabalho. E assim, tudo da sua vida envolve vocal livre, coral jovem. E a sua carreira esse ano, você pretende focar um pouquinho em carreira solo? Sim, focar um pouquinho mais, que até então estava um pouco difícil. Vocês sabem, eu fazia parte dos dois grupos, né, do Vocal Livre e Novo Tom. A agenda é dos dois sempre compartilhada. Você é do Novo Tom? Só você não sabia. Não, é pro pessoal da internet saber. Isso aqui não é uma pergunta. Pessoal da internet, purinha, então, há um mês atrás, acho. Esse ano deixei as atividades do Novo Tom com muito pesar e com tristeza no coração. Mas para poder ter um pouquinho de alguns finais de semana para poder dedicar a carreira solo também. Mas a amizade continua, tá olhando o piano aqui, não pode continua negar isso, sempre. Né? Sem ressentimentos. Eu acho, não sei, né? A gente não sabe o que passa no coração. Mas vamos lá, gente. Agenda aberta então, né, Pedro? Sim, oficialmente essa semana eu vou... porque o pessoal fala bastante, como é que faz pra marcar agenda? E manda uma mensagem por todas as redes possíveis que me encontram. E eu até hoje nunca respondi nada porque eu nunca podia marcar. E agora, essa semana, eu vou divulgar lá na minha página. Você que está acompanhando pela internet, fica ligado lá. Vai existir uma forma eficaz de marcar data comigo. Não precisa tentar falar com a minha mãe pelo Facebook, que tem gente que faz até isso. A mãe chega, Pedro, você não respondeu as pessoas, estão falando comigo, não sei o quê. Então, a gente vai conseguir... esse canal aí, para que isso aconteça de forma eficiente, vai ser divulgado lá na página do meu Facebook essa semana. Então, promessa tá aí, tá, gente? O Pedro vai conseguir ser um pouquinho mais organizado. Então, vamos lá. Gente, é o seguinte, ó. Se você tá assistindo essa live, eu vou olhar para todas as câmeras ao mesmo tempo, bota lá, hashtag eu sou o NASP, hashtag o NASPRES, tira sua foto. Ao final do programa, entra no www.naspstore.com.br para fazer a sua compra, tá? Do CDzinho do Pedro, que pode ser, tá lá, né, Pedro? Pode pessoal ser, que tá aqui também, né? Só porque tá aqui que não precisa comprar, não. Mas pensei que você também vai lá, tá? Mas participa também da hashtag, tá, gente, com a gente, tá? E agora, vamos de música. Vamos. Vamos lá, Pedro, o que você vai mostrar pra gente aí? Novidade, será? Não sei. Abre um copo de água, por favor. Um copo de água? Ali, tem uma aqui. Ali, tem um. Ih, caiu tudo ali, meu Deus. Ainda bem que não quebra, né? Jesus. É a primeira vez, tá, gente? Ao vivo. Ainda tem uma pessoa falando aqui no meu ouvido e eu não consigo nem me dar com a minha voz, ainda tem outra aqui. Mas vai dar certo. Só não se organiza.
Hoje eu não vou pedir que dê aos meus problemas solução. Não quero insistir que cures minha dor. Eu venho hoje só pra te ouvir. Não quero todo o ouro em minhas mãos, nem todas as respostas quero eu saber. Eu venho agradecer. Tu já fizeste muito mais que o necessário pra me ver sorrir, pra me ver feliz. Se cada dia tem seu próprio mal, tu és minha alegria todas as manhãs. Eu vou cantar, cantar do teu amor me faz tão bem. Se alguém puder me ouvir, irá saber. Sou feliz porque eu sou teu. Está no meu sorriso e meu olhar. É algo que eu não sei mais esconder. Só vejo mais razões pra agradecer. A tua graça basta para mim. Hoje eu não vou pedir que leve embora as nuvens e traga o sol. Se esse é o teu querer, pode deixar chover. Derrama as tuas bênçãos sobre nós. Conheço as tuas obras de amor. A tua mão se estende apenas para o bem, só por amor a alguém. Tu já fizeste muito mais que o necessário pra me ver sorrir, pra me ver feliz. Pode chover, pode sair o sol, tu és minha alegria todas as manhãs. Eu vou cantar, cantar do teu amor me faz tão bem. Se alguém puder me ouvir, irá saber. Sou feliz porque eu sou teu. Está no meu sorriso, em meu olhar. Só vejo mais razões pra agradecer. A tua graça basta para mim. Nara, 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 nara. Oh, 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 oh. Hoje eu vou pedir, hoje não. Eu venho hoje só agradecer. E é isso aí, gente. Então senta aqui de novo, Pedro, por favor. E você que tá aí, não esquece aí de compartilhar a sua foto, tá? É, a foto que tiver mais curtida vai ganhar o CD do Pedro, pode ser, acabei de saber isso aqui. Então é isso, gente. E agora, Pedro, a gente está tendo algumas perguntas da internet, né? E mandaram perguntar qual foi a situação mais engraçada que você já presenciou ao vivo assim na sua apresentação. Tipo assim, o que aconteceu? Alguém que, sei lá, não sei. O que você acha? Eu não sei se eu lembro da mais engraçada. Eu lembro de uma, mas você eu tô brincando. Lá em Brasília, aquele cara... Não sei se esse cara pode estar vendo, a gente tá brincando, vai. Eu não lembro dessa situação. Aquele cara pediu pra cantar ao vivo com você?
Não foi em Brasília. Não foi? Foi não. Sim, em Brasília, com o Vocal Livre, eu tava com você. Foi? Foi. Não, teve uma eu filmei, discussão. Inclusive. Não vou falar dessa, vou falar do que é engraçado meu. Tá. Teve... Ah, sozinho, teve uma coisa boba que eu fiz, assim, que eu tava falando uma hora, eu fico nervoso na hora que eu vou falar, né? Eu tava bebendo água enquanto eu tava falando. Foi uma apresentação lá no Rio de Janeiro. E eu lembro que eu, enquanto eu falava, eu tava virando um copo, assim, derrubando água no negócio todo, assim, no chão. Ah, eu super entendo essas coisas. E eu falava assim, e caindo água, assim, todo mundo olhando, dando risada, e era aquela parte, assim, mais séria, né? Uma reflexão espiritual. E todo mundo morrendo de rir, né? O que que tá acontecendo? Da história faz muito tempo. Ah, essa é muito engraçada, é verdade, Matias. Mais do que a outra, até porque a outra ia me zoar. Mas eu vou falar agora, vocês ficaram curiosos, né? A gente tava cantando e eu tava sentado no braço de uma cadeira de plástico, duas assim, né? E eu com meu corpinho slim fit. E a gente cantando assim, cara, e aquela coisa super à vontade, cara, daqui a pouco o braço da cadeira arrebentou os dois, assim, pá, eu fui pro chão, assim. Esse foi triste. Mas o que o Matias falou que foi o mais engraçado mesmo, foi numa apresentação na Bahia, aí eu chamei uma pessoa pra cantar Sonhador comigo e subiram duas meninas. E elas ficavam, tipo assim, meio que tirando o microfone uma da outra, assim, né? Aí a hora que uma começou a cantar, ela pegou o microfone da outra, e aí começou a cantar com força, só que ela não sabia direito, né? Aí a outra veio, pegou o microfone de volta e começou a cantar forte. Aí a outra desceu pra pegar um outro microfone, enfiou na boca, assim, e começou a cantar. É o The Voice, então, aí o pessoal, né? Assistindo, assim, tipo, eu tocando lá, assim, né? Como se nada tivesse acontecendo... Foi terrível. Um beijo pra vocês duas que estiverem assistindo. Ô Pedro, fizeram outra pergunta. Por que a música Alguém Melhor e Durma em Paz não entrou no CD? Durma em Paz, ela tinha sido recentemente, tipo assim, no ano seguinte, ganhado uma versão linda pela Regina Mota no disco dela, que ela lançou o último disco chamado De Novo. Aqui pelo Nas Press também. Então, por uma questão de a gente lançar o disco do mesmo... Nós pertencemos ao mesmo nicho aqui de músicos. Aí acabou de lançar a música. Aí a gente achou que não faria por bem ter ela. Mas existe intenção de fazer depois um single com ela. Aliás, bem lembrado. Porque eu adoro essa música e ela fala muito sobre mim, Durma em Paz. E... Esse aí... Alguém Melhor? Não sei porque não entrou. Boa pergunta. Eu acho que eu esqueci dela na hora de... Então tá respondido, ele esqueceu. Ô Pedro, eu queria saber aqui pro público que tá aqui com a gente aqui, ó, que música que vocês gostariam de ouvir do Pedro? Mas tem que ser uma que não tá aqui no script, porque aí eu vou ter que vetar. Mas esse... Tenho Paz? Tenho Paz, isso aí, Tenho Paz. Tudo certo. Onde eles estão? Tenho Paz? Alguém Melhor? Alguém Melhor é legal. Então tá, Alguém Melhor, quantos querem? Durma em Paz. Ninguém. Tenho Paz. Alguém Melhor. Alguém Melhor ainda ganhou, hein? Alguém Melhor ganhou. Isso, pode cantar então. Mas é pra cantar inteira essa ou só um trecho? Só um trechinho. Aí depois... Ah, pode cantar inteira. Pode cantar inteira. Tá bom. Não sei se eu lembro ela toda. Aí se não lembrar, canta o trechinho. O dia não amanheceu, ainda não vi a luz do sol, nem estou certo se ele hoje vai aparecer. O que será que Deus me reservou para esse novo dia? O que será que planejou para ensinar-me uma nova lição? Será que hoje eu terei dificuldades para aprender a confiar em tuas mãos? Ou tu
tudo perderei para saber que Deus é tudo que eu preciso. Será que meu irmão vai me ferir, me dando a chance de aprender a perdoar? Terei exposta minha fraqueza para saber que toda força vem de Deus. Está guardado no meu coração. É o que preenche a minha mente, motivando o meu agir e o meu pensar. Por isso quer me transformar, a sua obra completar em mim. Com paciência vai mudar o meu caráter, a imagem de Jesus, pra que seja santo como ele é. Tenha a pureza de criança em meu viver, que o meu olhar revele o seu amor, e assim eu transmita a sua paz. Que os meus pés percorram o caminho, as avenidas do teu coração, pois sei que só em Deus eu posso ser uma pessoa melhor, uma pessoa melhor. Faz de mim alguém melhor. Não, faz com em pé, tá? Gente, eu nunca tinha ouvido essa música. Bem bonita. Amém. Amém. Gente, conta a história dela pra gente, por favor. Alguém melhor? Não lembro da história dessa música. É que ela é muito antiga. Tipo, eu acho que ela foi a segunda música que eu escrevi. A primeira é uma desconhecida, que nem eu sei. É que era ridícula, aí eu não mostro pra ninguém. Eu tinha, tipo, 14 anos. Essa foi a segunda música que eu escrevi. Aí eu não lembro qual que era a situação. A terceira foi A Promessa, mas essa eu não me lembro da história, não. Entendi. Era porque acho que eu queria ser alguém melhor, né? Devia ser isso. Fica difícil, né, assim? Mas beleza. Gente, é o seguinte, ó. Quem comprar hoje e amanhã no site da unaspstore.com.br vai ter 10% de desconto, tá, gente? Então, qualquer produto, então, entra aí, aproveita, entendeu? Gerente ficou louco, aproveita aí, tá? Beleza. Agora, antes de você cantar essa próxima música, conta pra gente, que é uma música que todo mundo gosta bastante, e quando a pessoa sabe a da história também, a gente se emociona muito, que é a canção de Jó. Ou Jô, não sei. A canção de Jó, conta a história pra gente. De Jó. A história da canção de Jó, ela foi uma música que eu fiz pra uma amiga minha que enfrentou o câncer, bastante gente sabe, né? Durante alguns anos. É engraçado que muita gente pergunta se eu fiz essa música pra Joyce Carnassale. Então, se você tá acompanhando aí pela internet, não é a Joyce Carnassale, tá? A minha amiga é a Joyce Nunes. Vou dar até um beijo pra família dela, se eles estiverem assistindo. E ela enfrentou o câncer, assim, desde, acho que os 27 anos que ela descobriu. Era um câncer na... não sei o nome científico. Era na vértebra, em uma das vértebras. E aí ela passou por uma série de tratamentos e tal. O câncer dela, ela não podia fazer tratamento com quimioterapia, era com radioterapia. Então ela foi submetida a esse tratamento e a primeira vez que a doença atingiu ela, ela se recuperou, fez a cirurgia, ficou melhor e tal. E alguns anos depois ela descobriu de novo que estava com a doença e... E aí foi bastante triste, aquela coisa assim, né? Porque a gente vê o milagre de Deus acontecendo uma vez e depois volta a doença, né? Uma coisa tão, tão estranha, né? Mas Deus tinha propósito em todas as coisas. E o que chamava atenção na vida da Joyce não era o fato dela ter uma doença,
Mas era a forma como ela lidava com os problemas dela, né? A gente foi, ia visitá-la sempre no hospital e era uma alegria, né? Não a alegria de saber que tem uma doença, mas a alegria de saber que tem um Deus que supera qualquer situação difícil que ela viesse a enfrentar. E aquela alegria da Joyce é uma coisa contagiante que, para mim, era digna de uma história, de uma música, né? Hoje a Joyce, ela descansa em Cristo, esperando a volta dele. E ela venceu a luta dela, né? Eu falo brincando que ela venceu e que ela está esperando a coroa da vida eterna. E essa história fica para a gente refletir, não que Deus é o Deus que vai curar todas as doenças, mas Ele é o Deus que, na saúde ou na doença, vai estar do nosso lado, e tornando os nossos dias melhores. E Ele é digno de todo louvor, não importa o que a gente esteja vivendo. Aí a brincadeirinha com Canção de Jó é porque fiz um pouquinho da aplicação da história de Jó, né? Deus dá, Deus tira, louvado seja Deus. E era assim na vida de Joyce, né? Ela podia quase que declarar isso, né? Tô bem, tô mal, louvado seja Deus. Eu tenho, eu não tenho, louvado seja Deus. E que a nossa vida possa ser assim também. Posso cantar? Com certeza. Vejo um sorriso, ninguém sabe explicar. Não é aquela moça da má notícia, não sabe o que dela será. Lhe disseram que sua vida estava frágil, mas uma vez teria que lutar. E por um tempo ter os seus sonhos trocados pela vontade simples de viver. Mas a surpresa é notar que sua calma expressão não se alterou. E em resposta ao sofrimento mostra ao mundo a sua paz. Deus me deu e Ele pode me tirar. Grato sou, me alegro a cada respirar. Podem os meus dias se acabar, a minha história se não é o fim. Deus tem melhores soluções pra mim. Isso me basta, eu posso ser feliz. Tchurururu, tchurururu. Muitos se perguntam, quer teu Deus te castigar? Que o sofrimento faça um filho seu chorar. Com sua vida mostra a Deus e sua bondade, que não vê tempo, não vê condição. Pra toda dor existe um tempo a ser contado, e em Deus existe vida eterna. Essas palavras, seu exemplo, seu sorriso são pra mim motivação. E pra que seja de outros corações aflitos, faço dela uma canção. Vejo um sorriso, ninguém sabe explicar. Não é aquela moça, larará, larará.
pode sentar aí, Pedro, de novo. Pode sentar aqui. A gente vai falar um pouquinho agora, vai ser um bate-papo bem tranquilo. Desculpa, Lelê. É o seguinte, a gente vive numa sociedade hoje em dia, né? Que, inclusive, você até fez uma música sobre isso, acho que ela é do... Foi lançou, né? Teve um vídeo até na igreja do Vocal Livre, não foi isso? Eu sei lá todinha. Lina, me dá um dó, por favor. É só isso? Tá. É aquela... Tá bom, Lina, obrigado. É aquela cuida de mim, sabe? Que tem esse aspecto nós como cristãos, nós somos responsáveis pela vida do outro, assim, como irmãos, né? Sim. E lançou até um seriado agora, que o Facebook tá bombando, que é 13 Reasons Why, o nome do seriado. Aí, fala pra gente, que você acha que esse assunto do bullying, sem spoiler, tá, gente? Esse assunto do bullying, ele tem que ser jogado na internet? Você acha que a internet tá preparada? Porque, assim, às vezes a gente brinca, queixinho, sabe? As coisas assim, de boa. E, às vezes, e pra uma pessoa pode ser levada a sério, entendeu? Me fala um pouquinho sobre isso. Eu acho que o bullying, ele é justamente quando a brincadeira deixa de ser engraçado pra alguém, né? Então, se a gente brinca com alguma coisa, algum aspecto de alguma pessoa, e a pessoa não tá rindo, ou por dentro ela não tá rindo, aí deixa de ser brincadeira. E, infelizmente, a gente não tem essa consciência. O ser humano não tem essa consciência porque o coração do ser humano é mau, né? Mas eu acho que quando a gente vem para um âmbito cristão, isso fica ainda mais complicado, né? Porque se de alguma forma as nossas atitudes estão causando danos sérios na vida das pessoas, a gente está fazendo alguma coisa errada, né, cara? E você falou se é importante colocar isso na internet, se é importante estar lá. Cara, eu acho que é importante falar sobre. E até o seriado, né, e outras situações também, tem mostrado o quanto isso tem sido impactante na vida de pessoas. Né? Eu não sei quando. Se eu perguntar aqui quem sofreu bullying, todo mundo vai levantar a mão, né, de alguma forma. Mas a gente não faz ideia na vida das pessoas o que isso pode causar. E não adianta só a gente colocar na internet e ver um seriadinho bonito e se animar, se isso não transformar a nossa vida de verdade, né? Se de alguma forma a palavra de Deus ainda não foi suficiente para fazer a gente perceber que a gente deveria ter amor pelo próximo, quem sabe um seriado do Netflix faça a gente começar a refletir, né? As pedras falando, né? É o seguinte, inclusive, futuramente, futuro bem próximo até, eu fiquei sabendo aqui, o NASP está lançando a campanha anti-bullying na internet, então fiquem ligados. Então volto a falar para vocês, curtam a página do colégio, do NASP de Campos Dinheiro Coelho. E assim, ó, agora eu vou me falar bem sério. Como que eu escuto você desde que eu vim, antes de vir pro colégio. E eu vejo que suas músicas têm bastante sentimento, uma veracidade assim, que a gente se conecta com ela. E quando a gente ouve, então, ouve e te conhece, a gente percebe que é um dom que vem de Deus, obviamente, que flui assim. E essa sua capacidade de fazer música é uma bênção. E assim, tem uma música que eu gosto muito dela, nem sei se está no programa, que é a música Saudade. Eu acho que tinha que cantar, né? Que é uma música bem bonita. Será que tem como a gente cantar essa música? Tem. A gente não, né? Mas se quiser eu canto. Me dá só você. Agora já, direto? Agora já. Tá, né? A gente pediu pra cantar, tem que cantar. Não, essa música é bem bonita. Essa música ela nasceu aqui no NASP também. Porque o NASP ele é um lugar maravilhoso, a gente faz amizades maravilhosas e... Só que o tempo é um pouco mais curto do que a gente espera, né? Então, parece que aqui o sentimento da saudade ele é constante. Então, numa dessas idas e vindas, transbordando dessa saudade, foi que ela nasceu. Se convidar
veio sem pedir licença, fez chorar quando um sorriso meu parecia tão seguro. Não conhece a diferença entre o rico e o pobre. Ela vem pra qualquer um que saiba amar. Não é dor que se aprenda a lidar, tem sempre a mesma força, o mesmo jeito de
nosso programa tá chegando ao fim, porque essa Dália tá com nada, então tá acabando, então, né? Então, assim, ó, Pedro, vamos conversar aqui um pouquinho. Apesar de você ser relativamente jovem, né? Quantos anos você tem mesmo? 27. 27. Você já tem uma grande bagagem musical, assim, né? Me conta um pouquinho como é que foi sua trajetória aqui no colégio, você já chegou no Novo Tom, como é que foi? Você criou vocal livre? Me conta. São perguntas que quase ninguém sabe. Né? Trajetória. Eu cheguei no NASP para fazer teologia, estudei 2 anos de teologia. E, obviamente, o sonho de entrar no Novo Tom era real, né? Logo que cheguei. Eu trabalhava no apoio acadêmico, né? Para aqueles que não sabem, são as pessoas que auxiliam na limpeza aqui da faculdade, como bolsista. E eu lembro que toda vez que passava um dos grandes nomes da música que a gente está acostumado a ver na TV, eu ficava ali cantando bem forte, assim, limpando o banheiro, assim, né? E cantando. Eu sei como é, só que não deu certo. Tá cantando, assim, então. Muito bom. Eu lembro que quando o Lineu passava, ele ia usar o banheiro assim, às vezes eu tava limpando lá o banheiro, aí eu começava a cantar bem forte, vamos ver se ele vai notar um dia, né? Meu, deu certo, desculpa, JP. E quanto tempo você ficou no Novo Tom? No Novo Tom foram 6 anos, né? É, 6 anos. Muito amor e carinho. Entrei, né? Em 2011. Aí, logo que a gente chegou no NASP, eu vim junto com a Jaque de São Paulo, que ela já era minha amiga. No primeiro sábado a gente montou o Vocal Livre, eu, ela, o Matias e o Rodolfo. Logo no começo a gente chamou a Lenise. Então o Vocal Livre, desde que começou minha história no NASP, começou também a história do Vocal Livre. Aí depois de 2 anos eu saí da teologia para música e me formei. Tô aqui trabalhando. Entendi. E feliz. É, gente, então assim, ó, infelizmente o programa tá acabando, né? Passou tão rápido, nem percebi. Quase 1 hora já. É, então assim, ó. Tô brincando. Então assim, gente, ó. Eu vou falar quem ganhou o prêmio. Quem ganhou o prêmio do CD do Pedro. Pode ser que você também pode ter, tá, gente? Só entrar lá. www.osnopios. Ai, calma aí, Letícia. Brincadeira. www.naspstore.com.br. 10% de desconto em todos os produtos lá, gente. Vamos participar. E quem ganhou o CD, pode ser, do Pedro Valença, foi o... foi o Marcel Freire. É sério? Mas, marmelada, né, gente? Não, Marcel, mas eu sei que você já tem CD aqui, que você não vai ficar com ele. Eu posso manifestar? Não sei, ele pode, Letícia? Pode, claro. Eu trabalhei que nem o condenado na produção desse trabalho, até hoje não ganhei meu CD. Eu vou traduzir pro pessoal que tá na internet. Ele disse... Gente, pra quem não entendeu, Marcel trabalha aqui na produção musical. Tá parecendo... calma aí, Pedro, vamos falar a verdade agora. Ajudou a produzir o CD, desculpa pela essa situação constrangedora. E ele não ganhou o CD. Marcel, vem aqui ganhar o seu CD, por favor. E publicamente... Ele merece! O Marcel... Ele merece! Perna grande. Publicamente... Ele está agradecendo aí o negócio. Pode descer, pelo menos que você subiu. O seu, inclusive, vai ter mais uma nas pré-lives, se deixarem, no mês de maio. E o Marcel é o próximo, hein, gente? Então aí, ó. Fica aí a dica, tá aí, www.naspistola.com.br. E já compra o seu do Marcel e da galera aí, tá? E pra terminar, vamos de música, né? Que tem que vai cantar. E vamos ouvir a música Pode Ser. Tá, só antes de ter a música, eu queria só agradecer a banda. Você não apresentou eles ainda, né? Isso aqui, ó, gente, isso aqui... Eu apresento. Desculpa, isso aqui não. Esse daqui, o cara tem mestrado, doutorado. Eu apresento, sai. Desculpa. Quero que vocês... Depois eu vou representar também esse negócio, senhor. Uma salva de palmas para o Elton no baixo. Dorivas na percussão. Mestre Lineu Soares ao piano. Aplausos também para toda a galera da produção aí que fez o esquema rolar. E ao nosso grande apresentador, JP. Se quiser me acompanhar nas redes sociais, gente,
Então, é JP Souza com SR, tá? Para o mar, onde eu repouso a visão, onde eu descanso sem ter pressa. O tempo é meu. Dizem por aí, pra sempre jovem eu serei. Na minha pele não mais marcas haverá, dizendo há quanto tempo eu sou feliz. Só sei que sou feliz. Não vai mudar. Mas se eu sonho só um dia estar seguro em Deus.